Quero continuar com as irmãs que já ensaiaram, né, para apresentar dois louvores da arte aqui para nós dar abertura do trabalho dessa noite. As irmãs estarão com a oportunidade. Oh,
não está lendo a palavra de Deus, que se encontra em em Romanos, capítulo 8, no versículo 37, que é o tema da nossa festividade. E ele está deixando para a nossa meditação nesta noite. Romanos, capítulo 8, no versículo 37. Todos acharam? Amém. Vamos ler. Mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Somente esse versículo para a nossa meditação dessa noite. O evangelista, irmão Reginaldo, vai estar orando. E após a oração, quero deixar a oportunidade para a irmã Josiane, lá de Alto Comparaco, para estar apresentando o Senhor como louvor. Olha, salve Deus, Pai eterno que estás nos céus. Senhor, nós te damos graça. Pai, nós te glorificamos por tudo quanto o Senhor tem feito por nós até o presente momento. Não temos palavras, Senhor, para agradecer a Ti. Porque Tu, ó Deus, o Senhor, tem nos sustentado com as Tuas mãos santas e poderosas. E esta noite nós estamos aqui, ó Pai, para entregar este culto de gratidão ao Senhor pelas muitas bênçãos recebidas das Tuas mãos. E a minha oração esta noite é que o Senhor venha falar conosco, que o Senhor venha estender as Tuas mãos sobre nós e assegurar-nos com as Tuas mãos santas e poderosas. Nós queremos ouvir a Tua voz. Para conosco, em nome de Jesus. Amém e amém. Irmã Josiane, minha irmã Águia, pode estar caminhando aqui para adorar o Senhor. Thank you.
entrada do nosso Espírito Santo que vai estar fazendo a entrada neste momento. Aleluia, Jesus.
estaremos dando continuidade ao trabalho nessa noite, né? Nosso coração está transbordando de alegria, e o que nós estamos aqui nesta noite é para agradecer ao Senhor Jesus. Glória seja dada ao nosso amado e soberano Deus. Eu quero deixar com o pastor Pedro Murilo, para ele deixar a palavra de Deus na sequência toda. Amém. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Nós estamos imensamente alegres por Deus nos conceder essa oportunidade de estar aqui junto com nossos irmãos, nossas irmãs, agradecendo a Deus por mais um ano de existência desse conjunto do Círculo de Oração aqui neste lugar. Tenho certeza que durante o ano muitas lágrimas foi derramado aqui em favor da igreja, em favor do ministério, e por isso que nós vamos vencendo dia após dia. Eu quero deixar aqui para nossas irmãs, na carta que Paulo escreve aos Coríntios, 1 Coríntios capítulo 15, e o versículo 58, que diz assim: portanto, meus amados irmãos, sempre firme e constante, sempre abundante na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é bom do Senhor. O trabalho do ministério da oração é fácil, né? Sempre as irmãs estão aqui, durante a semana, orando, durante o estudo. Só que a palavra de Deus, ela nos traz uma palavra muito importante. O trabalho que as irmãs têm prestado em este lugar não é bom do Senhor. Deus tem uma recompensa para vocês. Amém? Deus abençoe em nome de Jesus. Pois bem, meus irmãos, eu quero fazer a apresentação rapidamente dos nossos irmãos que estão conosco. Eu sei que não temos condições de citar o nome de cada um dos que estão aqui, né? Mas nós queremos, de maneira abrangente, fazer menção dos nossos queridos aqui nesta noite, né? E eu quero começar pelo nosso setor de trabalho. E quando eu apresentar os irmãos, se os irmãos tiverem condições de ficar de pé, e os que estiverem de pé, eu vou fazer um sinal aí com as mãos. Os irmãos da congregação do Alto Capim, ali os nossos queridos irmãos, Alto Cuparaque, temos aí também vários dos nossos irmãos. Congregação do Santo Antônio. Isso, está aí os nossos queridos irmãos. Deus continue abençoando a vida dos nossos irmãos, esse setor de trabalho que Deus tem colocado-nos para juntos estar adorando o nome do Senhor com esses irmãos. Nós temos conosco também, ele já deixou aqui a saudação, nosso pastor presidente, ali no Templo Sede, pastor Pedro Vitorino, juntamente com ele, alguns obreiros e uma caravana dos irmãos. Irmãos da Sede, faz o sinal aí. Isso, né? Deus abençoe os nossos queridos que vieram para junto nós adorar ao nosso Deus. Nós temos também, irmãos, ali no setor de Monte Carmelo, pastor Erivel, juntamente com ele, alguns irmãos, irmãos do Monte Carmelo. Isso, Deus abençoe os nossos queridos irmãos. No corpo do Zé Chico, nós temos também alguns irmãos que estão conosco, irmão Gesiel. Deus abençoe os nossos queridos irmãos. Ali no setor de Vila Verde, pastor Antônio Marcelino, está ali nosso irmão, juntamente com o nosso irmão, os nossos queridos irmãos de Vila Verde. Isso, está aí os nossos irmãos. Deus abençoe poderosamente. Nós temos também, irmãos, vários outros irmãos que estão conosco aqui nesta noite. E nós temos da Igreja Assembleia de Deus, pastor Bartolomeu. Onde estão os irmãos? Está aí os irmãos que estão aí conosco. Da Igreja Brasil para Cristo, aqui da Vila. Isso, está lá, nossos irmãos, Deus abençoe. E
da primeira igreja batista, nós temos alguns irmãos também. Isso, Deus abençoe os nossos queridos irmãos da igreja batista Renovação. Isso, está ali, nossos irmãos, Deus abençoe de maneira poderosa. Nós temos conosco, irmãos, também a irmã Lena, lá de Vitória, filha da irmã Naí, juntamente com ela, a família. Aonde estão os nossos queridos? Está ali, Deus abençoe os nossos irmãos. É, nós temos também algumas pessoas da igreja católica aqui conosco. Aonde está? Isso, está lá atrás. Deus abençoe a sua vida. Nós temos também de Mantenópolis, da igreja Assembleia de Deus, presbítero irmão Taino, juntamente com ele a esposa. Mas eu acho que tem mais alguns irmãos aí também de Mantenópolis. E nós também temos conosco algumas pessoas que talvez não serve nenhuma entidade religiosa, mas está aqui conosco. Seja bem-vindo também em nome de Jesus, né? Também está conosco o pastor Vinícius de Cuparaque, né? Juntamente com ele a esposa e mais alguns irmãos. A doutora Raquel Bacelar também foi convidada para estar adorando ao Senhor aqui nesta noite. Deus abençoe a vida dos nossos queridos irmãos, né? Nós temos também pastor Genivaldo de Inhapi, Minas Gerais. Nosso querido irmão foi convidado a estar ministrando a palavra de Deus aos nossos corações. Juntamente com ele está a família, a esposa e os filhos. Isso, estão ali atrás. Deus abençoe os nossos queridos irmãos. Nós temos também nosso irmão presbítero irmão Levi, né, que fez esse compromisso de estar transmitindo o trabalho das nossas festividades. Ele está aqui conosco, da congregação do Corpo dos Peixotos. Bela Vista. Bela Vista, isso. Deus abençoe o nosso querido irmão. Bom, a mesma hora que está num lugar, está no outro, né, a gente pede o acompanhamento do nosso querido irmão. Nós temos também, irmãos, de Portugal, a Eliane. Isso, está ali a nossa irmã, Deus abençoe. Da Bélgica também, a irmã Alessandra está passando os dias aqui. Deus abençoe a vida da nossa irmã. Não sei se ficou alguém sem nós fazermos menção. São várias pessoas. Mas se eu não mencionei aqui você, mas seja bem-vindo conosco. A igreja, vamos deixar uma saudação de boas-vindas, dizendo: sois bem-vindos em nome de Jesus. Nossas irmãs, Deus abençoe vocês aí, né?
pelo lindo trabalho que eu tenho nessa obra do Senhor. Amém. Nós iremos estar adorando a Deus nesse momento. Enquanto nós estivermos adorando, nós convidamos você também que adore a Ele, porque Ele é digno de toda a adoração aqui neste lugar. Amém? Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz, Senhor. Amém. Estamos felizes, alegres, porque o Senhor está presente neste lugar. Vamos adorar o Senhor esta noite. Aleluias. Glória a Deus. Espírito Santo. Estar aqui nessa noite, já podendo sentir o mover do Espírito Santo.
Santo, que já está no meio da igreja, já está operando em nossos corações, porque sentimos essa alegria que só o Espírito Santo pode usar. Maravilha do céu nessa noite. Glória a Deus. Eu quero agradecer às irmãs pelo convite, o privilégio de estar aqui, uma honra para mim, desse conjunto tão lindo, abençoado, e agradecendo ao Senhor por mais um ano de bênção, de vitória, ao pastor local, ao pastor Reginaldo, Deus continue abençoando, pastor Pedro, Deus continue abençoando, poderosamente, muito obrigado pelo carinho e pelo convite de nós estarmos aqui adorando a Deus juntamente com a igreja. Minhas amadas, vocês estão lindas, belas, né? Mas saiba que se vocês estão aqui porque Deus tem algo para fazer através da vida de vocês. Vocês são mulheres que estão aqui clamando, buscando ao Senhor. Mas Deus tem algo para fazer através da sua vida e muitas das vezes você tenta se esconder. Mas essa noite eu creio que Ele vai te encontrar. Aleluia! E você vai fazer parte dos 300 que Gideão também teve. Verdadeiro crente, canela de fogo.
responder, saiba que hoje Deus te encontrou para te dizer isso. E o Jesus que nós estamos falando, Ele é poderoso para fazer. Às vezes, quando a gente não quer ir, que Ele chega e faz acontecer. Oh, glória! Quero convidar minha filha para a gente estar louvando ao Senhor com essa canção. Crendo que o Deus de milagre, que vai contar o milagre dessa história, é o mesmo Deus que está presente neste lugar. Para fazer milagre acontecer aqui hoje, eu creio. Aleluia. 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 Nosso papai, Senhor. E sei que é Jesus, com um anjo na mão, acompanhando a mãe e o povo de Deus. Os discípulos chegaram e falaram pro mestre, em particular, Jesus, despertar a multidão pra que comprem comidas pra se alimentar. Jesus fala que era importante que todos não saiam daqui e mandar alimentar a todo o povo que estava ali. Os discípulos falaram, Senhor, nós não temos nenhuma condição, não temos dinheiro e não temos pão para alimentar a grande multidão. Aí, mas tinha um menino que é bem caladinho e tinha em sua mão 5 pães e 2 peixinhos. Um menino comum, como um outro qualquer, mas para Jesus não precisa ter nome, ele usa quem quer. Na lógica humana é pouco alimento, mas na mão de Jesus é só por pouco tempo. Se para o homem é bom e não vale, mas para Jesus é suficiente para fazer. Ninguém te viu e nem percebeu que você estava ali. Na verdade você só teve o culto de adorar. Mas na realidade, quem cuida de Deus é ter de usar. Oi! Pois há muitos que estão com fome e com sede de ouvir a palavra. E o mestre procura aqueles que têm algo para mostrar. O povo despreza e fala que você não tem condição, e o que você tem não dá pra nação, e você se esconde aqui na multidão. Mas hoje ele te viu e mandou te chamar. E se você não vir, ele vai te buscar. Você não é comum, tem algo pra mostrar. E o mestre quer te ver, quer te encher, quer te usar. Pra muitos você é nada, é uma pedra na estrada, é mais uma multidão, sem serventia pra nada. Mas na mão de Jesus você é muito, é uma válida tirada. O mestre vai pegar
Quando abrir a boca, o anjo vai andar. Quando louvar o hino, o mundo vai falar. Quando abrir tudo em glória, algo vai acontecer. Agora vai descer, vai descer, vai descer, vai descer. Agora vai descer, vai descer, vai descer. Agora vai descer, vai descer, vai descer. Agora tá descendo, vai descer. Vai descer. Através de ti, Deus vai fazer tantos milagres. Serás alimento de Deus para as cidades. Mostra o que tu tens e receba a tua unção. Pois hoje Jesus é Jesus e você é o menino do lanche dessa multidão.
Deus seja louvado. Eu vim com o Wagner adorar o Senhor com um dos seus louvores. E enquanto o nosso irmão vai estar adorando, a igreja tem a liberdade de ofertar ao Senhor aqui nesta noite. Glória a Jesus. Logo após o nosso irmão louvar, as irmãs de círculo de oração, todas que estão aqui, eu sei que muitas das irmãs vieram preparadas para adorar ao Senhor. E vocês não sabem como a minha alma fica, porque eu queria ouvir. Mas eu não sei por que parece que dia de festa o relógio corre mais depressa. Mas aí nós vamos dar uma oportunidade para todas adorar ao Senhor juntas, né? E vocês não vão sair daqui chateados comigo, mas vai orar em favor da nossa vida. Vamos ouvir o nosso irmão Vale, que vai adorar ao Senhor, e os irmãos podem colher a oferta para a obra do Senhor Jesus. Aleluia. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Quero parabenizar esse conjunto por mais um ano que o Senhor acrescentou. Convidar a Maria Vila a estar adorando comigo esse louvor. Se você conhece, você pode adorar. Amém? Já está aqui.
Pai de Deus. Glória a Jesus. Vamos ouvir então as irmãs. Aleluia. Você que faz parte de qualquer circo de oração lá na sua igreja, eu pedi que alguém bem conhecido que as irmãs vão adorar. Você não tem como trazer todas aqui na frente, mas aonde você estiver, você coloque-se de pé para você adorar a Deus juntamente com essas irmãs aqui. Glória seja dada ao nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Apresentando aleluia, as suas mãos do Senhor. Aleluia, aleluia.
aquilo. Jesus, nós te adoramos nesta noite pela oportunidade de mais uma vez falarmos contigo. Deus abençoe teu servo, teu filho. Deus confirma tudo aquilo que o Senhor colocou no coração dele. Meu Pai, usa nesta noite um canal de bênção para a vida dos presentes aqui neste lugar. Ser conosco, derrama a tua graça no que nós pedimos no nome de Jesus. Que a graça e a paz do Senhor Jesus permaneça com a igreja. Amém. Constitui a mim, irmãos, uma alegria, uma satisfação. Aleluia. Poder falar em nome de Deus, servir a igreja da qual eu também faço parte e estar pela primeira vez pisando aqui dentro deste templo, depois que Deus concedeu aos irmãos o privilégio de ter essa casa nova para louvar e engrandecer o nome do Senhor. Já há um bom tempo atrás passamos por aqui e já se faz bastante tempo e Deus me concede a oportunidade de voltar a esta casa. E eu quero glorificar a Deus da primeira vez que eu aqui estive, ainda no tempo antigo, eu vim. Eu e os anjos acampados ao redor, como sempre guardando as estradas, mas hoje Deus me concedeu a oportunidade de estar acompanhado de minha família. Tenho ali a minha esposa, irmã Eliana Santos, que me acompanha, nosso filho primogênito, Nicolas, o garotão do meio, o Benjamin, e agora, os 5 meses também, a nossa caçulinha que chegou lá em casa, Axa Helena. Então agora, quando os irmãos escolheram, a gente já vai incluindo mais os novos personagens da família Santos que tem surgido aí, viu? Então fica aqui o meu tributo e o meu louvor a Deus. E não é sempre que temos a possibilidade, a oportunidade de sair o bando todo. É, não é fácil. Não é fácil. É muitas atividades, viagens longas e não é fácil. E hoje a Nenê vem muito tranquila também, quase 5 horas de estrada, a gente vindo bem devagar, mas conseguimos chegar. E eu quero louvar a Deus pela vida da minha família, porque é a base do meu ministério, e eu quero tornar pública aqui a minha gratidão a Deus pela companhia de minha família. E louvar a Deus pela vida do anjo da igreja, que me estendeu o convite para poder estar aqui para cultuar com os irmãos. Vendo as irmãs uniformizadas, né? Quero parabenizar cada uma das irmãs com as suas respectivas regentes e dirigentes. Viu? A festa de vocês dá oportunidade para que nós, pregadores e cantores, venham adorar a Deus com vocês e congratular com vocês. Então, Deus seja louvado pela vida das irmãs. Ao anjo da igreja local, pastor Reginaldo. Qual o nome da esposa, pai? Geane. Cadê a irmã Geane? Cadê a irmã Geane? Oi, irmã Geane. Deus abençoe, tá? Viu? Normalmente eu não posso falar mulher de pastor, esposa de pastor, não, tá, irmã? É por isso que eu estou perguntando. Que esposa de pastor tem nome, tá bom? Pelo menos para mim, tem. Então, normalmente é filho de pastor e mulher de pastor. Mas para nós aqui a gente dá nome, tá? Irmã Geane, Deus abençoe. Viu? Porque sem a senhora também, eu acreditaria que o Reginaldo estava manco, faltando um pedaço. Tá bom? Pastor presidente, pastor Pedro Vitorino, um amigo que Deus nos deu uma verdade, e a primeira vez foi esse homem bonito que me trouxe aqui em Vila Palmeira. Viu? Esqueci o nome da bispa, pastor. Como é que é o nome do pastor? Marli! Cadê Marli? Opa, Marli! Maravilha, mamãe. Meu Deus do céu. Tem uma mão boa para cozinhar, viu, mamãe? Vou falar baixinho aqui, pessoal, todo mundo vai querer chegar lá. Eu não quero que ninguém tome a minha fila lá, não, tá? Deus abençoe, mamãe. Prospera grandemente e a vida do pastor presidente. Queridos, faltaria tempo para honrar cada um que oferece. Então, na pessoa dos dois líderes espirituais aqui, sintam-se abraçados todo o ministério
e toda a igreja reunida aqui na Assembleia de Deus em Vila Palmeira. Amém? Os irmãos que trouxeram o exemplar da Bíblia Sagrada, encontre Mateus capítulo de número 14. Nós vamos trazer uma palavra. Uma palavra. Em Mateus capítulo de número 14. Vamos tomar somente três versículos do capítulo 14. Três versículos do capítulo 14. Que são os versículos de número 22, 23 e 24. 22, 23 e 24. Mateus capítulo 14, versículo 22, 23 e 24. Glória a Deus. Glória a Deus. Espero que todos achem aí, tá bom? Eu não vou poder esperar todos ao mesmo tempo, porque o tempo urge aqui do meu lado. E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outra banda, enquanto despedia a multidão. E despedida a multidão, subiu ao monte para orar à parte. E chegada já a tarde, estava ali só. Toda a igreja, o verso 24, 1, 2, 3. E o barco estava já em meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Amém. Toma assento, por gentileza. E eu quero que por alguns minutos você me empreste a sua atenção. Eu sei, querido, que os evangelhos, né? Os evangelhos é os textos do Novo Testamento com maior facilidade de acesso aos leitores da Bíblia. São registros biográficos, mas apontando sempre o tema central das Escrituras, a pessoa bendita de Jesus. Eu quero nesta noite, com a ajuda de Deus, vendo aqui essas irmãs uniformizadas, e estamos aqui alegres com elas, e veio ao meu coração esta palavra para este culto. E a palavra que eu quero ministrar esta noite, eu quero tomar aqui esses três versículos, como base, para que nós venhamos apoiar a nossa meditação sob uma temática: chaves para alcançarmos um genuíno avivamento. Eu sei que nós estamos vivendo no limiar do cumprimento de uma promessa oriunda lá no livro do profeta Joel, capítulo 2, versículo de número 28 ao versículo 30, onde há uma promessa de uma efusão do Espírito Santo sobre a humanidade, de maneira que todas as esferas das classes da humanidade seriam tocadas por esta manifestação gloriosa da presença de Deus. Chamaríamos isso no último testificado do Espírito, preparando a humanidade para encontrar-se com Deus, seja pelo arrebatamento ou para julgamento. Mas a verdade é que temos promessa de experimentarmos um poderoso avivamento. Eu sei que existiria textos que seriam mais indicados para falarmos sobre avivamento. Talvez porque não percebemos o real sentido, significado da palavra avivamento e do que
em seu contexto. A verdade é que todas as vezes que falamos desse tema alinhamento, nós chegamos a um denominador comum, que desde os registros de alinhamento ocorrido nas Escrituras, como no tempo de Esdras, Neemias, Zorobabel, Ezequias, Josias, e também os avivamentos registrados no decorrer da história da igreja, nós vamos perceber que todas as pessoas que estiveram inseridas no contexto do acontecimento, do ocorrido, que passou a ser denominado como avivamento no lugar tal, avivamento no país tal, a história tanto bíblica como extra-bíblica do acompanhamento do crescimento da igreja, vai reportar para os leitores que a vida daquelas pessoas foram impactadas de uma maneira tão tremenda que não somente eles foram mudados, mas eles conseguiram mudar o ambiente em que eles se congregavam, se reuniam, se relacionavam e pertenciam. Se eu pudesse resumir esta noite a temática alinhamento em uma frase, eu a resumiria com a seguinte frase: alinhamento é uma oportunidade concedida por Deus, uma oportunidade concedida por Deus para que cada ser humano tenha uma experiência sui generis na sua vida. Pastor, o que é uma experiência sui generis? Experiência sui generis nada mais é do que você experimentar algo de forma pessoal, singular, que você nunca experimentou em qualquer outra época da sua existência humana. E avivamento é prometido por Deus com esta finalidade: oferecer a mim, a você, a nós, a oportunidade de vivermos algo que nós nunca vivenciamos em nossa história de vida. E quando eu olho para esta expressão da experiência sui generis, eu chego a uma conclusão do porquê nossa geração não está conseguindo receber, não está conseguindo experimentar coisas novas, especiais da parte de Deus. Por que nos contentamos em simplesmente nos ater aos registros históricos do que Deus fez? E por que não conosco, no nosso tempo, na nossa casa, na nossa congregação, nesta nossa dispensação, nós experimentarmos algo que nós nunca vivenciamos, que nós nunca experimentamos? E eu encontro dentro desse texto, de forma bem resumida, pelo menos três chaves que vai nos oferecer acesso, que vai nos oferecer abertura, que nos vai apresentar passo a passo como receber
alguns minutos dentro deste raciocínio bíblico-teológico, porque eu creio que o avivamento é uma necessidade e ele é para os nossos dias. Escute, versículo de número 22. Quem me conhece sabe que eu gosto de pregar de maneira sistemática. Versículo de número 22. E logo ordenou Jesus. Diga comigo. E logo ordenou Jesus. Pergunte o irmão do seu lado: você sabe o que é uma ordem? Não, não, você está com vergonha. Você sabe o que é uma ordem? Vai ter versão bíblica, irmãos, que você, no lugar da palavra ordenou, vai achar escrito mandou. Vai ter outra versão, a SBB, que vai ser mais agressiva, que você vai achar a palavra obrigou. Então você vai encontrar algumas versões: ordenou, mandou, obrigou, compeliu, deixando bem claro, independentemente dos sinônimos apresentados, se é ordenou, se é mandou, se é obrigou, se é compeliu, mas está inserido no texto, e logo ordenou Jesus, deixando bem claro para os leitores da Bíblia que o tempo e a conjugação verbal da palavra está ligada diretamente no imperativo, porque Jesus, ele não está pedindo, ele não está solicitando, ele não está abrindo campo de discussões para escolha, mas ele está dando uma ordem imperativa. E eu venho de uma geração da década de 80, onde ainda bem pequeno, eu cresci ouvindo o seguinte adágio: manda quem pode e obedece quem tem juízo. Eu não sei se é eu que estou ficando velho ou esse negócio existiu mesmo na minha época. Olha para mim aqui: manda quem pode e obedece quem tem juízo. Observa que os discípulos tiveram, nesse capítulo 14 de Mateus, uma experiência que eles nunca tinham vivenciado. E a experiência foi tão profunda que no final dela, no versículo 33, Mateus registra o que eles falaram dentro do barco: verdadeiramente, este é o Filho de Deus. Agora olha para mim. Se você não tomar cuidado em não ler a Bíblia, compreendendo o texto e contextos, ligando as pontas, você vai pensar que Jesus estava se dando a conhecer naquele momento. Mas não. Jesus havia acabado de operar um milagre de provisão, onde 5.000 homens, fora mulheres e crianças, havia milagrosamente sido sustentado, como o que foi cantado pela dupla aqui. Só que o milagre da provisão milagrosa de Jesus, com 5 pães e 2 peixinhos, não foi suficiente para arrancar da boca dos discípulos essa expressão: és verdadeiramente o Filho de Deus. Aí eu comecei a me chocar. Como é que pode alguém ver 5 pães, 2 peixinhos, alimentando multidão, e como foi muito bem cantado aqui, o milagre da multiplicação não aconteceu na mão de Jesus. Jesus só deu graça e repartiu. A multiplicação aconteceu na mão de Pedro, na mão de Tiago, na mão de André. Foi na mão deles que a multiplicação aconteceu. E isso abre até um parênteses para nós: Jesus, ele libera a bênção, mas o milagre acontece na nossa mão, e a gente tem que estar preparado para viver. Pelas mãos de Paulo fazia milagres extraordinários. Deus libera a bênção, mas é na mão dos seus servos que os milagres se multiplicam e acontecem. Agora escute: como que alguém vê milagre de provisão e não consegue dizer verdadeiramente este é o Filho de Deus? Só que diz a Bíblia que depois do milagre da multiplicação dos pães, ao invés deles ficarem crente, Marcos, é o texto paralelo, capítulo 6, versículo 52, sabe o que vai estar escrito lá?
e o coração deles ainda estavam endurecidos acerca do milagre dos pais. Ao invés dos caras ficar crente pelo milagre da provisão, eles estavam receosos. Será que esse camarada é mágico? Será que esse camarada é bruxo? Será que esse é um encantador? Quem é esse camarada aí? Aí Jesus falou: ai meu Deus, vou ter que fazer mais coisa para convencer esses camaradas. Aí diz a Bíblia que Jesus dá uma segunda experiência. E agora é no meio de uma tempestade. E no final daquela experiência, dentro do barco, ele grita: verdadeiramente, tomamos a decisão certa. Isso não é só um jovem rabino empolgado. Isso não é só um milagreiro que apareceu em Nazaré. Este verdadeiramente é o Filho de Deus. Valeu a pena deixar a empresa, valeu a pena sair de casa, valeu a pena deixar a esposa com os meninos, valeu a pena a gente não ter hora para dormir, mesmo sabendo a hora de levantar, mas valeu a pena a gente seguir ele. Por quê? Porque verdadeiramente este é diferenciado. Este é o Filho de Deus. Sabe o que é isso, irmão? Jesus está dando uma experiência sui generis. Vocês estavam vendo o provedor e não adorou como Deus. Agora eu estou dando uma segunda oportunidade para vocês conhecer verdadeiramente quem eu sou. Genival, que povo é esse? Esse povo é nós, irmãos. Quantos milagres de provisão diária nós não recebemos? Recebemos provisão de saúde, provisão de sustento, provisão de vestimenta, provisão de casa, de tudo quanto é tipo diária. E você sabia que essa geração que recebe provisão diária de Deus ainda acorda reclamando? Ainda acorda chiando? Ainda acorda olhando para o espelho e falando: não gostei do cabelo, eu não gostei do nariz, eu não gostei do tamanho da orelha. Ainda abre o guarda-roupa reclamando que não tem roupa, e tem um monte de roupa dentro do guarda-roupa. Fala que não tem sapato, e tem um monte de sapato dentro da sapateira, só porque não achou algo novo que queria. Aí está falando que não tem. É uma geração que recebe milagre de provisões diárias e ainda acorda reclamando, ainda acorda murmurando, ainda sai para a igreja chiando. Só que tem um detalhe: o milagre da provisão não tem sido suficiente para as pessoas reconhecer Deus como Ele é. É por isso que Deus permite algumas tempestades, para você que não reconheceu no momento das provisões, na hora do livramento e quer ganhar para zerar, você não vai ter outra saída. Você vai dizer: só Jesus socorre a gente, só Jesus livra a gente, só Jesus protege a gente. Eu quero ver varão de fogo, eu quero ver envelope,
Eu quero ver paralítico andar. Eu quero ver fogo cair. Eu quero rodar. Eu quero ter sensações de êxtase. Eu quero experimentar o sobrenatural. Mas a hora que é para obedecer o que está escrito, ou dificuldade, ou complicação. E todas as vezes que se submete à autoridade da palavra, você está acessando uma chave que vai te levar a uma experiência que você nunca teve com Deus. Sabe de que eu me lembro? Eu me lembro de um camarada frustrado. E diz a Bíblia que esse cara frustrado encontrou alguém e alguém falou para ele assim: tem como você me emprestar o seu barco? Só que eu não quero só o seu barco. Eu quero você dentro do barco comigo. Olha para mim. O camarada já está estressado, frustrado. E alguém está pedindo o veículo dele e ainda está dando uma ordem. Eu quero o seu barco, mas não quero só o barco. Eu quero você dentro do barco. E quando ele entra dentro do barco, ele vira para o dono do barco e fala assim: agora eu quero que você afaste o barco. Folgado demais. Folgado demais. Além de pedir meu barco, ainda quer que eu seja o seu chofé, seu timoneiro. E diz a Bíblia que o moço, frustrado e calado, mas manda quem pode, afastou o barco. E ele começou a ministrar. Quem estava lavando rede parou de lavar. Quem já estava para ir começou a voltar. Porque quem estava falando não era mais. Quem estava ministrando não era Caifás. Quem estava falando não era Nicodemos. Quem estava falando não era Gamaliel. Quem estava falando era o rabino com 30 anos de idade começando o ministério. Mas quando ele abria a boca, o povo testemunhava. Interessante que ele não fala tanta coisa diferente da Torá. Mas quando ele fala com quem tem autoridade daquilo que está falando. Aleluia! E agora ele está falando. E olha para mim aqui. Você está pensando que aquele pregador, ele falava com pressa, preocupado com 9 horas para o povo ir embora? Ah, meu filho, se você ler o milagre da segunda multiplicação em Marcos 8, vai ter um dia que ele segurou o povo no estudo bíblico 3 dias e 3 noites sem deixar ninguém embora para casa. A ponto dos apóstolos, rabando de fome, falou assim: Senhor, é melhor mandar o povo embora, irmão. Querendo estar todo mundo com fome. Não é o obreiro que manda, fala para liberar o povo, que é ele que está morrendo de fome. Vamos liberar o povo aí, irmão, porque o povo cansa, né? Para não falar que é ele que está lascado. O povo é sair e jogar a culpa no povo, né? Mas só que tem um detalhe: Jesus olhou, Jesus olhou, Jesus olhou, e diz a Bíblia, olha para mim aqui, que Jesus está falando, Jesus está falando, Jesus está falando, Jesus está falando. E o interessante é que quando Jesus está falando, quem estava triste, a tristeza já foi saindo, quem estava frustrado, a frustração já foi saindo, mas sempre fica uma resmazinha, né? Na hora que Jesus terminou de falar: muito obrigado pelo seu barco, valeu aí, tá, o culto foi uma bênção hoje, e agora eu vou embora para casa. Mas por que você está indo embora? Eu estou indo embora porque hoje o mar não está para peixe. E eu falei para a mulher lá em casa que eu ia vir pescar. E não tem coisa que mais humilha um homem: é falar para a mulher que está indo pescar e voltar sem peixe para casa. Porque quando ele volta para casa, já vê o espírito de zombaria com a faca na mão: cadê os peixes? Cadê os peixes? Cadê o homem que foi buscar o peixe? Cadê os... Só que já passou por isso, sabe que humilhação infernal. Cadê o peixe? Cadê o peixe? Isso é que é pescador, só trouxe mordida de muriçoca. Só trouxe mordida de pé. Cadê os pés? Aí o homem que pega está aí voltando, sem peixe. Aí o homem que pegou o barco emprestado para o seu campeão, dá uma volta lá no meio do mar e joga a rede de novo. Não foi tão complicado o que aquele moço pediu naquele dia, que Pedro deu uma olhada e falou assim: o senhor não está entendendo. Eu manjo de pesca, eu tenho habilidade de anos, eu conheço, e hoje o mar não está para peixe. Mas preposição adversativa, vamos mudar o cenário. Mas porque tu mandas, eu vou jogar esse negócio de novo. Sabe o que ele está dizendo? Por mim eu não ia, por mim eu não voltava, porque foi
muita frustração, foi muita decepção, e eu não tenho nem cara para voltar lá. Mas, debaixo da sua palavra, eu volto de novo. Debaixo da sua palavra, eu me atrevo a voltar. Irmão, tem gente que já passou tanta decepção, que se fosse por ele, não voltava nem um lugar. Mas agora ele recebeu uma palavra. Ele tem uma palavra de Deus. E onde ele foi envergonhado, onde foi frustrado, ele está falando, eu vou voltar. Porque agora eu estou indo debaixo de uma palavra. E não é palavra de qualquer um, é palavra de Deus. E diz a Bíblia que jogou a rede. Sabe como é que jogava a rede, irmão? Era o barco de Tiago e João do lado de lá, o barco de Pedro e André do lado de cá, e ia soltando, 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 e depois os barcos iam afunilando e juntando a rede para tirar os peixes e jogar no barco. Diz a Bíblia que foi jogando, e agora? Agora é hora de puxar. Na hora que puxou, nós mineiros do interior, né? Lá que é roça, eu acho que engraçaiu. Deve estar agarrado, porque estava tão pesado. Que diz a Bíblia que eles foram tirando o peixe, e foi tirando o peixe, e foi jogando para dentro do barco. E tem algo chique que está escrito assim: e os barcos receberam tanta quantidade de peixe que eles quase iam a pique. Diga comigo, quase ia a pique. Pergunta, irmão do lado, você sabe o que é isso? Diga para ele, eu sei. Os barcos quase afundavam. Guarda essa palavra quase aí, por gentileza. Mas sabe o que eu vejo? Diz a Bíblia que quando os barcos estão quase afundando, aí o Pedro olhou para o João e falou assim: rapaz, não dá para a gente ser egoísta neste momento. O quê? Quem se submete à autoridade da palavra não é egoísta. Eles começaram a acenar cá no meio do mar, porque tinha uns barquinhos tristes passando lá. O mar não está para peixe hoje. Só que diz a Bíblia que eles acenaram e gritaram: dá um pulo aqui. O que foi? Gente, é tanto peixe que quem não tinha nem para ele levar para casa, agora a gente tem para repartir com quem não tem. Vem para pegar peixe. Olha, agora está comigo aqui, meu filho. Quem se submete à autoridade da palavra não mendiga milagre. Quem se submete à autoridade da palavra chegou com a mão para receber, agora está saindo com duas para repartir. Porque não, meu irmão, tem que submeter à autoridade da palavra. Guarda essa palavra aí, guarda essa palavra. Quase os barcos afundavam, mas não afundava. Porque quando a gente obedece a palavra, irmão, tem hora que o negócio vem tanto, e vem de puxar de rodo, e quem está olhando de longe fala assim: não vai aguentar carregar, não vai dar conta de chegar, é muita coisa para um barquinho só. Quase afundou, mas quem está debaixo da palavra, quase, mas não afunda. Porque quem obedece a palavra, o Deus que financia, é o Deus que garante, não vai dar errado. Vai funcionar, parece que não chega, mas chega. Parece que não vai dar certo, mas vai dar certo, porque você está debaixo da minha palavra. Só que tem um texto paralelo agora, olha para mim, João capítulo 21. E diz a Bíblia que em João capítulo 21, diz a Bíblia que agora já é pós-ressurreição. Na beirada do mar, de madrugada, vem chegando alguém, e cada beirada do mar ele dá um grito assim: filhos! Olha que chega. Por que ele não gritou pescadores? Ele grita: filhos, tem alguma coisa aí para a gente comer? Lá de dentro do barco, no meio do mar, ele gritou: até agora não apanhamos nada. Aí o camarada, na penumbra da noite, no escurinho do carro, ele grita assim: joga do lado direito. Hã? Entendendo alguma coisa, João? Eu não, isso é Tiago, eu não. Quantas vezes a gente não jogou essa rede do lado direito essa noite? Mas manda quem pode e obedece quem tem juízo. Jogou a rede. E na hora que puxa, quem disse que deu para pôr os peixes no barco? Olha. Teve que arrastar para a praia. E quando chegou na praia, começou a contar: 1, 2, 10, 20, 50, 80, 100, 120, 130, 150. Aí João falou uma coisa para deixar os pescadores alerta: 153. Eles não tem que deixar o pescador alerta. Peixe grande. Pescador é tão alerta com peixe grande, irmão, que quando os outros elogiam, menino, que peixão. Ele fala assim: você se viu o que eu perdi. Pescador gosta tanto de peixe grande, que ele até aumenta o tamanho do outro que escapou, do anzol. Era até menor.
para ele falar que o outro era maior. Aí ele coloca essa história. Diz a Bíblia que 153 grandes peixes. Agora escuta aqui. E diz a Bíblia que era tanto peixe que às vezes quase se rompia. Mas não rompia. Porque quando você está debaixo da palavra, parece que não aguenta, mas aguenta. Você está debaixo da minha palavra. Quem está debaixo da Deus, eu vou chutar com o mundo, estraga a mamãe para toda lado. Eu não aguento esse doido, não. E o céu está aguentando. Você está debaixo da minha Deus, eu vou jogar essa cruz fora. Vai, você está debaixo da minha palavra. E com a minha palavra você aguenta. Parece que não chega, mas você chega. Parece que não vai dar conta, mas vai dar conta. Aí eles pegaram os peixes grandes, correndo no outro lado da praia. E disse: Senhor, o Senhor perguntou se a gente tinha, a gente não tinha. Mas agora a gente tem. E dos grandes, o Senhor quer? Ele falou: não precisa. O meu já está assado. Não, você não está no culto e no meu milho. O quê? Não precisa. O meu já está assado. Como é que alguém pergunta se pegou alguma coisa? Eles falam que não pegou, manda jogar do lado direito, pega 153 baita, e quando chega o dedo já está na brasa. Sabe o que ele está mandando? Quando você obedece a minha palavra, não sou eu que sou beneficiado, é você que é beneficiado. Você me ajuda pra cá, me ajuda, pelo amor de Deus, me ajuda. Acabou com essa pessoa do lado e diga pra ele assim: Jesus não precisa do seu peixe. Jesus não precisa do seu peixe. Então não vem pro culto com piracinha gospel, né? Eu não vou dar glória hoje, que eu estou muito na deprê. Eu não estou crendo em muita coisa. Jesus está falando, é tu que te lasca todo. É tu que te lasca todo. Porque quando você se submete à autoridade da minha palavra, não sou eu que sou beneficiado, é você. Eu não preciso do seu peixe. Você consegue entender esta palavra? Levante a mão, feche os teus olhos e de mão levantada, com espírito de humildade, grita: Jesus, eu não dou glória porque tu és um Deus carente de glória. Eu não dou aleluia porque tu és um Deus carente de aleluia. Manda para Pai, te aleluia. Se tudo é glória, ele é glorificado. Se tudo é aleluia, ele é glorificado. Mas se tu não é, irmão nosso entrou na sala do trono e filmou, e voltou e registrou e disse: gente, eu vi a sala do trono, e diante do trono tem 24 anciãos que tinham a coroa da cabeça, roda do trono central, e canta glória, aleluia, louvor, majestade, de altura, mente sem parar, a glória é dele, a honra é dele, o louvor é dele, ele não precisa do seu peixe. E me colocou no meio de um vale.
cheio de ossos. Qual era o estado dos ossos, Ezequiel? Não estava seco. Vou ter que colocar no superlativo. Estavam sequíssimos. Não serve nem para fazer botão. Saiu ainda. E o quê? Ele disse: anda no meio desse vale. E eu dei volta no vale. E era osso para tudo e quanto é canto espalhado. Aí quando eu terminei de dar a volta, ele virou para mim e disse: Ezequiel, filho do homem, porventura pode esses ossos reviver? Foi tão complicado que ele me falou que eu nem me atrevia a dar palpite. Eu disse: Senhor, tu sabes. Ezequiel, você não sabe, mas você tem pelo menos coragem de profetizar. Você tem coragem de profetizar? Glória a Deus. Senhor, sabe, eu não sei o que isso pode ter, Senhor, mas coragem de falar o que o Senhor mandou. Aleluia. Glória a Deus. Você tem coragem, mas na hora. Então, filho do homem, profetiza. É Deus da glória, aleluia. Como assim? Profetiza. Você está alimentando? Hã? É por isso que a gente está querendo resultado, mas não chega. Porque fala um monte de coisa, movimenta, mas quando você peleia, Deus não falou nada. Umas línguas estranhas, perna de cobra que ninguém vê, falou aqui agora e não fala de novo, não tudo. Jesus batizou 70, dos 70 não aparece dois na escola dominical? Estudo bíblico, sangue de Jesus tem poder. Evangelismo, vamos nem comentar. Gente, aqui foi tanto poder, mas tanto poder, mas um poder que não consegue fazer esse troço parar. Que poder é esse? Isso não é Bíblia. Aí Ezequiel falou: só experimentei coisa nova, não é porque eu entreguei trem na minha cabeça. Então eu profetizei como se lhe deu ordem. Ezequiel 37, versículo 7. Que você profetizou, Ezequiel? Eu cheguei no meio do vale e peguei ossos secos. Não é Platão, não é Heródoto, não é Aristóteles. Ossos secos. Ouve a palavra do Senhor. E aí, Ezequiel? Agora é só testemunho. Quando eu profetizar, começou um reboliço e vem correndo cada osso para encontrar com o seu osso. Era tíbia de lá pra cá, era traqueia voando, e parece que eu vejo aquele reboliço, e aquele negócio foi correndo, é osso femoral, é falange, falangia, a falangeta, caixa torácica, caixa craniana, e o primeiro correndo, e um detalhe, foi cada osso no seu esqueleto, não foi nenhum osso, que é isso, Ezequiel? É o poder da tua palavra, Senhor. O Senhor pega o que está em desordem e coloca em ordem. O Senhor pega o que está fora do lugar e coloca no lugar. É só entregar a palavra do Senhor e o que está fora do lugar vai voltar para o lugar. O que está bagunçado vai ficar organizado. Levante a sua mão direita para o céu. Feche os teus olhos por 30 segundos. Libera uma palavra profética de mãos levantadas aí. Libera uma palavra. Enquanto eu me submeto à tua palavra, Senhor, eu creio que o que está fora do lugar está voltando para o lugar. Eu creio que o que está em desordem está voltando em ordem. Está chegando ordem no teu ministério. Está chegando ordem na tua casa. Está chegando ordem na tua saúde. Está chegando ordem na tua vida.
favor. Eu quero abrir parênteses aqui para os meus irmãos batizados com o Espírito Santo, que receberam línguas estranhas originais. Não é falácia que pregador cochichou no seu ouvido, não. É línguas estranhas do céu, aquela que te faz arrepiar do pé até o alto da cabeça. Comece a receber renovo aí agora. E me encontrei uma chandeira, uma candaraia. Olha a glória de Deus te pregando lá atrás. Tem palavra na tua casa. Como agir no pé do teu casamento? Ultra que maneira e me candaraia. A bagunça está querendo estar lá, mas a palavra vai colocar ordem naquela desordem. Ei, calma, chama, calma. Obedeça essa palavra. Joga essa rede aí agora. Tem cardume de peixe grande passando. Chama a minha suricana, a chamaraia. Suricana, a lácia. Joga ela de frente. Obedeça essa palavra. Tem cardume de peixe grande passando nesta noite. Vai para o outro lado enquanto eu despeço a multidão. Diga comigo, segunda chave para viver avivamento. Agora fala bem forte assim: disposição para deixar a multidão e ficar a sós com Jesus. Pensa numa geração que está com dificuldade de buscar a Deus a sós. Irmão, nós estamos numa crise tão grande de comunhão que a gente só vai se for empurrado no meio do bando. Irmão, tem que estar tão esquisito que nem ligação telefone mais você tem privacidade. Agora é chamado em grupo. Na hora que você atende, aparece mais três caronas na tela. Mas não é do que eu estou falando, não. Não, o fulano me chamou para entrar. Se não quer que você entre, como é que você vai? Olha para mim, pensa numa crise de comunhão, porque a minha geração está carente de bolinho, de grupinho. Olha para mim, Jesus está falando: eu te quero fora da multidão, porque a experiência que eu quero te dar, a multidão não tem estrutura para assistir. Marcos 7:36. Vamos de Bíblia, vamos? Marcos 7:36. Senhor, sim, trouxemos este nosso amigo que é surdo, gago, querendo que o senhor coloque a mão e cure ele. Então o senhor falou: é, vou operar o milagre, mas não do jeito que vocês querem. Pegou o surdo, gago pela mão, e Marcos registrou, e tirou ele fora da multidão. E longe da multidão, Jesus colocou o dedo nos seus ouvidos e mandou cuspe na língua dele e deu um grito: Efata! Que quer dizer: abre-te. Destampou os ouvidos e destravou o embaraço da língua. Aí Jesus olhou e falou: agora segue o seu caminho. Mas por que não fazer este milagre no meio da multidão? A multidão não tinha estrutura para vir aqui. Não tinha.
Você já pensou alguém querer curar você com os que dentro da sua boca? Mas agora quando você está sozinho, você olha para a direita, você olha para a esquerda, não tem ninguém. Ah, quem não arrisca não petista. Se não der certo, é minha palavra conta dele. Mas agora no meio da multidão, se filmando, olha lá, cuspiu na boca dela e continuou. Aí Jesus falou, para não atrapalhar, vou te tirar do meio da multidão. Porque nós dois sozinhos, você tem coragem de deixar eu fazer coisa com você. Que no meio da multidão você fica cheio de deixa de lágrimas. Ah, irmão, se você chorasse no meio da multidão como você chora quando está sozinho com Jesus. Sabe por que Jesus quer te tirar fora da multidão? Não fica triste não, talvez eu vou ser meio agressivo, mas você vai entender. Sabe por que Jesus quer te tirar no meio da multidão? Você vai me ajudar, porque eu não posso apanhar sozinho aqui não. Diga essa pessoa para o seu lado, diga assim, sabe por que Jesus quer te tirar no meio da multidão? Porque você não é de verdade isso que você mostra. Agora você me ajuda? Vamos apanhar junto? Diga para ele assim, você é de verdade o que você esconde. É por isso que Jesus quer te pegar sozinho. Porque sozinho vai te pegar sem capa. Porque no meio da multidão, peito estufar, blush, remil, rejuvenescedor, disfarçar os pés de galinha, dependendo da quantidade, conforme a sua prática, praticar. Isso aí, câmera, você pensa que vai ficar folgado com isso? Não, não sou pregador reformado, sou pentecostal, agora no movimento. Eita, glória, aleluia, aleluia, glória, Jesus. Prédio devagar, mas é crente, que eu quero que vocês escondam. Vai pra mim. E quando eu olho para isso aqui, eu vejo Jesus falando, negão, eu te quero fora da multidão. Porque fora da multidão você é original. Meu Deus! Meu Deus! Aleluia! Aleluia! Jesus diz que aquele que olhar para o sexo ou para o se desejar, já cometeu o quê? Que pecado? Não, fala crente! Já adulterou no seu coração. Irmão, que tem gente que não adulterou para fora, mas para dentro. Ah! Mas esse que adulterou para dentro nunca ficou fora de comunhão. Nunca foi excluído. Imagina esse que peca para dentro, no meio da multidão. Multidão melhorando, Senhor. Perdoa meu adultério semana passada, Senhor. Senhor, aqui aproveitando, no mês passado, eu acho que eu não falei. Irmão, a multidão que está do lado já vai parar de orar e olhar. E ainda vai ter coragem de tocar na ceia. Quando é oração que não te expõe, você olha em voz alta. Entra lá, Senhor! Quando é um negócio que expõe a sua fraqueza, sua oração é aquela de chamar gato, né? Aí quando termina, amém! Hã? E os pedidos de perdão maroto da ceia? Quem quer perdão? Eu! Quem você quer da igreja? Perdão das minhas falhas. Fala uma época. Não é macho? Sabe por que a igreja não fala? Por causa da multidão. Mas quando a gente está sozinho com Jesus, a coragem que pegou as árvores pega a gente. Senhor, diante da orquestra eu não tenho coragem de falar. Mas sozinho com o Senhor eu falo, estou querendo esviar. E vocês estão tudo bonito e gravatado, cheiroso. Vocês pensam, Vitória, irmão, inocente.
Tem dia que você chega para pedir oração, põe a mão na minha cabeça. Se você olhar dentro deles, eles estão falando assim: vou joelhar para você com a mão na mão. Eu estou ruim, mas as capas é papel na mão lindo, mas no meio da multidão a gente não faz. Aí Deus está falando: você quer experimentar algo meu? Quero. Saia no meio da multidão. Ah, pastor, mas eu queria tanto que Deus me honrasse no meio da multidão. Eu queria que o vaso falasse comigo no meio da multidão. Deus está falando: deixa eu pensar. A multidão vai saber que eu vou te honrar, mas o que eu tenho que fazer é ter que pegar sozinho. Mas como a multidão vai saber que o Senhor me pegou? Igual pegou o Senhor do gado, meu irmão. Meteu o dedão nele e meteu o cuspe na língua. Na hora que ele voltou para o meio da multidão, não tinha dúvida que era Jesus, porque o rato de Jesus estava lá, dentro na orelha, impressão digital, saliva, DNA. Foi o Nazareno que passou por aí e não tem como negar. Foi ele que fez o milagre, foi ele que tocou, foi ele que realizou. Então não é, fica só com Jesus, porque quando você voltar, todos vão saber. Esteve com ele. Esteve com ele, esteve com ele, esteve com ele. Quando eu não estou com pressa de dar Bíblia, porque é comida, e tem que mastigar direito para extrair os nutrientes, as proteínas, as vitaminas, os sais minerais. Escute isso aqui. Este é o que faz. Moisés, diga. Você tem uma multidão de quase 2 milhões aí. Você tem coragem de largar todo mundo e vir bater um papo sozinho comigo? Quem não largou? Moisés falou, mas é agora. Largou a multidão e subiu quase 2 quilômetros de altitude. Cascalho puro. Na hora que chegou lá em cima, a nuvem desce. E Moisés entrou ali na nuvem. E eles abriram que foi 24 horas, 48 horas, 72 horas. E foi falando. Quando deu uma semana, 15 dias, o pastor não levou pão, o pastor não levou comida, o pastor não levou água. Aí o povo gritou aqui embaixo, o pastor morreu. Só que eles não perceberam que o pastor estava sendo sustentado pela presença de Deus. Quem tem vida de comunhão é sustentado pela presença de Deus. Vem corona, vem Covid, vem que saiu do Covid e não voltou até hoje do culto. Mas quando você está em comunhão, sustentado pela presença, nada te tira da presença. E você estará sustentado pela glória. E está lá Deus. Você sabe que Deus estava com prestes para lá? É por isso que o povo quer ir para a comunhão, irmão. Ele já está na comunhão. Celular, o cara vai para a comunhão. Ó Deus, vem para a comunhão. Ó Deus, onde você vai? Fala para o papai. Buscar o manto. Onde você vai? Vai no monte. Na hora que ele chega no monte, você sabe que chegou. Olha eu orando no monte. Olha eu expulsando os demônios. Ó, oh, terra! Aí Deus está falando, entendeu nada. Só tem um que quer te orando. E ele não vai entrar na live. Porque esse que quer te ver orando, ele grita quando orares. Entra no teu quarto. Fecha a porta. Ora aquele que está oculto. Você não vê, mas ele te vê. E o teu pai que te vê não é o pai que te ouve. É o pai que te vê. Porque tem momento do nosso secreto que nós não temos palavras, nós só balbuciamos e Deus está falando, você não perdeu viagem, você não falou nada, mas eu vou te abençoar, porque eu não queria te ouvir, eu só queria te ver, e você está aqui, e ele vai, chove, me canta, abaixa a galha, ouça o que Deus está te dizendo, nem que seja se arrastando, volta para a comunhão, porque eu quero te ver naquele lugar que a gente conversa. O céu está ajustando nossa temperatura aqui esta noite. Pastor, eu não estou tendo palavras. E Deus está falando, eu não quero te ouvir, eu quero te ver. Se for por me levantar de madrugada para cochilar, é melhor ficar deitado na cama. Deus está falando, eu quero te ver cochilando. Mas de joelhos. Porque eu não estou interessado em te ouvir, eu quero te ver. E tem gente me ouvindo aqui que Deus está te chamando esta noite. E está te dizendo, volta para aquele tapete a partir de hoje. Volte a tua cabeça debaixo daquela cadeira. Volte a misturar lágrimas
abatimento. E eu já vou te preparando. Vai ter dia que você vai só suspirar. E Deus está falando, eu te abençoo do mesmo jeito, porque você veio me encontrar. E eu quero te ver. Vamos terminar? Moisés. Terminei esse ponto. Vou falar os três. Bora descer. Bora. Terminou 40 dias e 40 noites. E Deus vazando as pernas. Não matarás. Não adulterarás. Honra teu pai e tua mãe. Não terá teu Deus. E na hora que ele pegou a primeira cópia da lei, ele vem descendo. Êxodo 34, 28 e 29. Na hora que ele vem descendo, a Bíblia diz que o povo falou: pastor, não morreu não. Só que não conseguindo olhar a cara dele direito, não? Êxodo 34, 29. O rosto do pastor Moisés brilhava. E brilhava tanto que o povo não conseguia fitar os olhos. Mas sabe o que eu acho mais chique nessa passagem? É que Êxodo 34, 29 está escrito assim: o povo via o rosto de Moisés brilhar. Moisés, porém, não sabia que seu rosto brilhava. Olha para quem não sabe e fala assim: melhor não saber. Sabe o que significa o povo ver Moisés não saber? É a mensagem que Deus está mandando. Quando você vem para a comunhão, não é para mostrar para os outros que você está em comunhão. Porque você precisa seguir o Provérbios. Você já viu a história? Você pode falar do sapo que queria voar. Eu quero voar. Aí é que aquele desejo, o urubu pousou perto dele. Só urubu, eu tinha uma ideia. Quem foi? Eu queria tanto voar, mas a natureza não te presenteou. Você não tem nada. Para o sapo ia falar, o urubu. Quando pensa que o urubu voltou, e o sapo falou: você não entendeu? Tem jeito para eu voar? E o urubu falou: não tem, você não tem nada, eu não tenho. Eu vou morrer na sua canela. Aí ele falou: não dá, vai me machucar, você já pensei nisso, eu não tenho dente. Aí o urubu falou: não é que você me convenceu? Vou te levar para dar um passeio. E o sapo caminhou, ó, enrolou na canela do urubu e toma de sucção. E foi voando. E lá no meio dos outros urubus, na hora que ele passou com aquele sapo no pé, um colega urubu parou e voltou: epa, que trem estranho, um sapo voando. Aí o colega perguntou para o outro urubu: de quem foi essa ideia? Aí o sapo, pensando que o urubu ia falar que era dele, o sapo gritou: foi minha. Caindo até hoje. Com a moral disso, pastor, não te louve os seus próprios lábios, mas o estranho. Não dê louvor de boca própria. Ao meu joelho metal, grosso, a minha língua rachada, a minha testa de calo, que fica com a boca no pá, e Deus está falando: deixa que os outros comentem. Não precisa de você mesmo falar com o seu rosto está brilhando. Na hora que Moisés descobriu que o rosto dele estava brilhando, pode Senhor, irmão Moisés! Peraí. Pode Senhor! Ele colocou o véu no rosto. Aí a gente não ia ficar sabendo de nada se não tivesse um tal de Paulo para cantar. Aí o Paulo chega cá em 2 Coríntios 3, o que que ele diz? Ah, sabe por que que Moisés colocava o pano no rosto? Por que, meu Paulo? Porque a glória que ele recebeu no monte desvaneceu. Porque a glória que ele recebeu era o símbolo da aliança que ele recebeu, que era a lei. E a lei só serve de alho, ela está de passagem. Mas agora nós somos diferentes.
E nós não precisamos colocar véu no rosto, nós podemos andar com cara de soberba. Porque nós não estamos debaixo da lei. O pacto que nós recebeu não brilha por fora. O farol foi colocado dentro de nós. Nós estamos lotados da glória de Deus, cheio do Espírito de Deus. Aí Moisés fala, por quê? Porque a glória está vendo. Eu não quero que os outros percebam o que está passando. Aí Paulo fala assim, nós não temos esse problema, porque nós entramos na dispensação da graça. Nós estamos cheios de Deus, cheios do Espírito Santo. Mas eu estou na comunhão. E eu quero te pegar sozinho. Diga comigo, segunda chave. Ficar a sós com Deus. Como que você quer viver coisas especiais se tem dificuldade de ter momentos a sós com Deus? Terceira chave. 5 minutos. E eu vou encerrar com vocês. Para passar essa chave. Olha para mim. E estando eles já no meio do mar, levantou-se uma grande tempestade e um temporal de vento. E o vento era... Como? E o vento era? Diga comigo assim, terceira chave. Para viver coisas especiais. Diga alto e bom som para o diabo tremer. Diga assim, vento contrário. Vento contrário. Fala com vontade, vento contrário. Vento contrário. Agora pergunta essa pessoa do seu lado para nós ir embora para casa. Eu jantar e eu dei suco. Olha para mim. Estou profetizando. Olha para mim. Pergunta essa pessoa do seu lado aí, você dá glória a Deus quando o vento contrário se levanta ou faz campanha para ele passar? Responde, cara. Você não vai mentir, não. Você está num lugar consagrado aqui. O que você faz? Ô, fulano, me ajuda aí, o bicho está pegando. Vamos na corrente, vamos no monte, vamos subir e vamos para o quebrado, porque o bicho está pegado. O que você faz? Glória a Deus ou oração para parar? Hã? Quem tem coragem? Fala. Diga para o colega do lado, não faça isso. Faz isso não. Ele não entendeu. Pastor, não é para mim orar, para você ter que parar. É isso não. Como que você quer viver coisa nova sem passar por coisa nova? É, sim, é verdade. Eu queria tanto ter uma experiência com Deus. E Deus está falando, você nunca vai saber que eu curso e não fica mesmo. Eu sei que dói. Mas vento contrário para quem está debaixo da palavra não é para a morte. Quem já soltou papagaio aqui? Quem já teve infância? Quem soltou papagaio? Pipa, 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 papagaio! Levanta a mão aí, pipa, vai lá. Filho puto também. Quem teve infância, na verdade, tem poder. Tem alguém aqui que já soltou papagaio sem vento? Não tinha vento. Aí a gente dava um jeito da gente, né? Soltar o carretel na mão de um. Padre! E o doidinho na frente. E na hora que eu tentava uma subidinha. Aí pegava uma corrente de vento. E na hora que pegava a corrente de vento, o vento que faz o papagaio ficar lá em cima não é o vento a favor. É o vento ao contrário, por isso que a linha fica pesada. E quando você sabe que é o vento contrário que deixa o papagaio lá em cima, e você entende papagaio, sabe como é que você grita? Descarrega! E toma a linha. É quando pensa que não, o vento muda de direção. Aí o cara faz com o vento. Sabe o que é isso? Caçando um vento contrário. Porque é o vento contrário que mantém o papagaio. A pipa é lá em cima. Só que quando a pipa está lá em cima, sempre aparece um engraçadinho. Eu vou entrar.
Aqui no seu topo sabe de nada que eu estou falando. Eu vou entrar e ainda vou aparar pela rabiola. Só que quem está acostumado com o vento contrário não vai com qualquer linha. Só dá aquela olhadinha por cima do homem e grita: entra. Quem for? Passou serol? É linha chilena? Só entra, que você vai descobrir. Olha, irmão, você está pensando que demônio entra para mexer com crente que está debaixo da palavra no vento contrário? Crente que está debaixo da palavra no vento contrário está entupido de fogo. Você está entupido de jejum, você está lotado de oração. Porque ele só está subsistindo no vento contrário porque ele está debaixo de uma palavra. Ele está debaixo, se não estivesse na palavra, o vento já tinha engolido. Mas como ele está debaixo da palavra, foi Jesus que me mandou para cá. E aí está lá em cima, o vento está lá embaixo. Então o que você quer dizer? Vento contrário para quem está debaixo da palavra não é para a morte, é para te fazer subir de nível, é para te fazer sair de aqui e te colocar aqui. E de cima você começa a ver tudo que está embaixo. Olha para mim aqui, olha para mim aqui. Deus está falando aqui agora. Olha para mim aqui, olha para mim aqui. Pastor, depois que esse vento sumiu todo mundo. Nem ligação, pastor. A turminha foi embora. Até familiar saiu, parece que nem me veio. Aí Deus está falando assim: entendesse o que eu estou fazendo, não estaria triste, estaria alegre. Estava soltando Deus. Porque se é contrário, é para te fazer subir. E de cima, você está vendo quem é comedor de picanha, aproveitador das suas bênçãos, e quem é amigo de verdade. É na hora do vento que a faxina acontece. Sabe por que Deus permite o vento contrário? Porque tem gente abrindo sua geladeira que não é digno de abrir nem o portão da sua garagem. Sabe por que Deus permite o vento contrário? Porque tem gente dormindo no quarto do seu filho que não é digno de dormir nem no terraço da sua casa. Tem gente abrindo, olha para mim aqui, assentando no seu sofá e não é para sentar nem na guia da tua calçada. Porque é trair, é cobra, é jararaca, é pomba gira disfarçada. Aí o céu está dizendo: eu vou fazer o vento soprar. Mas esse vento não é para a morte. Esse vento é para ampliar a tua visão. Aí Deus abençoa. Estalhar que não entende o processo. Depois que eu comecei a orar, os pobres não me aumentou. Depois que eu comecei a jejuar, as lutas apareceu. Deus está te falando, não aumentou não. O que aumentou foi a sua percepção espiritual. Aí alguém fala assim: nossa, você está tão cismado. Eu não estou cismado, não. É que agora eu estou vendo. É que agora eu estou sentindo. É que agora eu estou mais perto de Deus. Se coloca de pé para a gente terminar em nome de Jesus. Se coloca de pé, olha para mim aqui. O vento contrário é a terceira chave para fazer a gente viver coisas especiais. Quando você fala: eu vou orar, vou fazer campanha para esse vento parar, sabe o que você está dizendo? Deus, eu não quero essa experiência. Eu não quero te conhecer. Olha para mim aqui. Sabe por que você fala que Deus cura? Porque você passou pelo vento da enfermidade. E hoje você dá testemunho: Jesus cura, porque Ele me curou. Sabe por que você fala que casamento é sustentado por Deus? Porque o seu passou na tábua da beirada. O vento balançou, mas você nas mãos de Deus está dando testemunho: Jesus se curou meu casamento. Sabe por que você fala que filhos são herança do Senhor? É porque o seu mesmo desviado colocou no altar de Deus e Deus guardou. Passou 10 anos, passou 15 anos, passou 20 anos, mas o menino agora está na presença de Deus, está adorando a Deus, está glorificando a Deus. Deus está dizendo: este vento que eu permiti não foi para a sua vergonha, mas para te dar uma experiência comigo que você não tinha. E Deus está falando para a crente aqui: se tu ainda não passou, se prepare para passar, mas Deus vai se revelar. Deus vai se revelar. E agora, pastor, termina para nós, vou terminar. É Mateus capítulo 14, versículo 32. E quando entraram no barco Pedro e Jesus, diga comigo: o vento parou. Ah, você não está no curso, mas o vento parou. Por que que Jesus não gritou lá no meio do mar? Para, vem, eles estão com medo. Por que que Jesus não gritou enquanto estava andando com Pedro em cima da água? Para, vem. Você enfraqueceu a fé do meu apóstolo aqui, rapaz.
O vento só parou depois que eles entraram dentro do barco. Aí eles ficam assim: quando entrar no barco, o vento cessou. Diga comigo: o vento cessou. Diga para essa pessoa do seu lado: você não precisa orar para parar. Deus sabe a hora de parar. E só vai parar depois que você tiver aprendido a lição. Ah, você não está no culto. Vai, irmãs, e preste a mão para essa colega que está do seu lado. Vem cá, preste a mão aqui. Só para nós dizer assim, palminha aqui no altar também. Preste a mão para alguém, colega. Aleluia, Deus. Aleluia. Diga para essa pessoa, e depois desse tempo você ficou conhecendo Deus de maneira diferente. Ah, diga para essa pessoa, e depois deste evento você ficou conhecendo Deus de maneira diferente. E tem uns que estão me ouvindo que ainda está no vento, e diga para ele: esse vento não é para a morte, esse vento vai te fazer subir de nível. Você vai começar a ver coisas que não via, vai começar a sentir coisas que não sentia. Arcando a chama de levar na série camarada. Aqui tem um povo debaixo da palavra. Aqui tem um povo que está saindo da multidão do Instagram, do WhatsApp. Eu não estou recebendo curtidinha no Face. Eu não estou recebendo like no Insta. Mas eu estou contemplando a glória de Deus. Eu estou sentindo a presença de Deus. Xabaracande, Romanacande, Xabaraya. Joga a rede porque tem cargo grande passando agora. Vai para a comunhão porque o seu rosto vai brilhar. Vai para o lugar secreto. Um minuto de guerra, um minuto de batalha. Um minuto de guerra, um minuto de batalha. Saca a espada, aleluia, aí, crente. Saca o escudo da fé aí, crente. Emaracanda, emaracandarada. Pega a lança do glória a Deus e joga aí agora. Tem demônios sendo queimados e envergonhados. Espíritos de enfermidade se dobrando agora. Calma, este vento não é para a morte. Este vento não é para a morte. Olha o Espírito de Deus consolando o crente aqui. Este vento não é para a morte. Tu tens uma palavra da minha boca, diz o Senhor. Este vento não é para a morte. Este vento não é para a morte. É para te fazer subir de nível na comunhão. É para te fazer subir de nível na experiência comigo. Receba a sustentação da palavra. Xarabacanda,
Ore por 30 segundos, terminando, eu quero avivamento, eu quero avivamento, eu quero avivamento. Ore, ore, 30 segundos, eu quero avivamento, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Vai passar por coisas complicadas, mas meu Deus, que descomplica tudo. Oh, abaixada, candalhas. Já fizeram de tudo pra me fazer parar. Já tentaram me convencer, não vai conseguir. Me lançaram até o calabouço na tentativa de apagar os sonhos. Os sonhos que um dia Deus sonhou pra mim. Mas os sonhos deste crente não pode morrer. Mesmo que seja esquecido pelos seus irmãos, pode falar de ti o que quiserem, te obrigar a ficar sozinho, mas Deus garante que está contigo. Grita, crente! Eu sobrevivi. Olha nós aqui. Me leva, me impede de receber minha vitória. Pois quando assim escolheu e escreveu a minha história. O inimigo queira ou não queira, eu estou aqui. Oh, mas para vergonha dele, olhe a nós aqui. Abraça essa pessoa do seu lado e diga para ele: tu não é uma vítima do vento, tu és um sobrevivente de Deus. Adore, glorifica, exalte, louve, sinta o consolo do Espírito Santo e amor. Olha o Jeová Rafa que arranca enfermidade agora. Olha o Jeová Jirê que entra com provisão agora. Olha o Jeová Nissi que coloca a bandeira de vitória na sua mão. Olha o desiliteiro chegando para fazer justiça na tua causa. Olha o de Sarawate chegando quando o Senhor dos Exércitos para pelejar essa guerra. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado sobre a terra. Serei exaltado sobre as nações. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Querido Deus, soberano Pai, pela palavra pregada, pela palavra ministrada. Ai, decoraraia, xandalarácia. Que a tua filha saia debaixo desta cobertura profética, cheia de Deus, cheio de Deus, carregado de graça e com um avivamento em pauta para 2022. Consegue levantar sua mão e dar uma glória bem forte para Jesus? Como o seu assento adorando a Deus. Quero voltar a palavra ao pastor Reginaldo com uma ressalva. Tem alguém que entrou aqui com apelido de desviado, de desviado do Evangelho? Deus quer te dar uma experiência que você nunca teve com ele. Volte para Jesus. Submeta-se à autoridade da palavra. E se prepare para viver coisas extraordinárias. Tem alguém que quer reconciliar? Preste atenção nas apresentações e não vire. Tem alguém que quer reconciliar, quer voltar para Jesus? O pastor que conhece a membresia da igreja. Prosseguirá o apelo se achar por necessário. Quantos ouviu e entendeu o que Deus falou neste lugar? Me dá um sinal, por favor. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Pastor Reginaldo. Glória seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus.
descobrir o nosso coração. Glória a Jesus. Vamos sair daqui melhor do que nós chegamos. Continuará falando. Glória a Jesus. Eu desde já eu quero estar agradecendo os irmãos que estiveram conosco aqui nesta noite. E lançando novamente o convite para você voltar amanhã. Para junto nós adorar e bendizer o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glória seja dada ao nome do Senhor. Sei que tem hora que a casa fica um pouquinho apertada, mas tem um lugarzinho para você entrar e adorar o nome do Senhor e sair daqui mais renovado as suas forças. Glória a Jesus. Nós estamos no momento de encerrar, né? E quero desde já estar agradecendo a todos, como já tenho dito, né? E quero ver o seu rosto aqui amanhã novamente, né? Para junto nós estar adorando o nosso Deus. Aleluia. Vamos colocar de pé. Glória a Jesus. Aleluia. Irmãos, eu quero pedir oração em favor da irmã Lúcia, que faz parte também desse trabalho. Ela não pode estar presente porque ela fez uma cirurgia e está se recuperando. E também a irmã Silvana, que já trabalhou conosco me parece 2 anos, mas sendo a dirigente do trabalho. Eu desejo que ela muito que está aqui hoje conosco. Mas o filho dela passou mal e está internado. Então a igreja, em peso, ora pede a Deus, né, para que Deus possa entrar em providência. O pastor já disse que não pode orar para o vento passar, né? Mas ora para Deus fazer a vontade dele. Se for a hora do vento passar, que o vento passe. E amanhã ela já pode estar presente aqui conosco. Que seja feito a vontade dele. Eu agradeço a Deus. Glória a Jesus. Pastor Pedro vai estar orando e ministrando a Deus. Vamos orar, Senhor nosso Deus, Pai eterno, Pai celestial. Te agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos passadas em tuas mãos, pela palavra, Pai, o qual acabamos de receber. Faz com que, meu Deus, que cada palavra que foi dita aqui possa, Pai, ficar gravada em nossos corações. Meu Deus, queremos, Pai, sair de tudo, mas não queremos, Pai, sair da tua presença. Continua conosco, nos guardando, nos amparando e nos dando vitória. Nos ajuda em tudo, mas no nome de Jesus que eu te peço. A graça de nosso amado Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus e as doces consolações do Espírito Santo estejam com todos nós. Todos digam amém. Deus abençoe em nome de Jesus. Meus irmãos, os jovens estão com uma cantina ali embaixo. Se você passar e adquirir algo lá na cantina, você vai estar abençoando o grupo jovem. Passa isso, passa lá